duas becas nessa daí fechada. Peraí, oi! Oi, aí! Aqui é Dr. Disney, esse aqui é o Sal. E a gente, aquele balão lá é de... Hã? Por que o balão tá subindo? Ai, o balão tá subindo! É por causa que não, tem... Não, você vai levar... É, okay. Ou, né?